Fala galera, beleza? Mais um videozinho do Cartel pra vocês, hein? Primeiramente, pra quem não conhece a gente fica em Coronel Procópio, Rua Lagoas 860, Centro. Vem fazer uma visita pra gente. Fala galera. Galera, hoje a gente tá fazendo nossa sanduíche de Ziggy, tanto na Narguile Ziggy como a essência da Ziggy. A gente fez 50 de maracujá e 50 de limão. Um mix um pouco diferente, mas bem da hora. O Flavião tá fumando aqui, ele vai falar pra gente o que ele achou dessa essência, desse mix, o que ele achou, mais cítrico, mais forte. Ele vai passar o review pra vocês aí, galera. É uma essência que combinou bem as duas, por ser duas essências cítricas, né? E o gosto predominante maior assim é do maracujá, que você sente primeiro. Aí depois, mais no final, você sente o limão. Ficou meio refrescante, por uma essência ser já um pouco mais refrescante, né? Cítrica. Experimentei agora, tá? O que você achou? Vamos ver se tudo isso aí mesmo que ele tá falando, hein? Mano, ficou bom. Ficou bom. E sem falar que o narguilé é levinho, cara. Narguilé top. A Ziggy caprichou também nesse narguilé, hein? Gandhi, chega aqui, mostra esse respiro, por favor. Respirinho top também, ó. Sem falar esse detalhinho aqui, ó. Cara, esse narguilé ficou massa. Melhor que esse narguilé, só esse mix, cara. Super recomendo esse mix, tá aprovado. Vem aqui no Cartel fumar e falar pra gente o que vocês acharam desse mix. Quer falar mais alguma coisa, gordão? Só isso mesmo. Galera, é nóis, se inscreve no canal, tamo junto.